Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no menino e no dólar. Quem não é inscrito no canal aí, peço que inscreva-se no canal aí para receber os esses vídeos aqui que eu deixo na descrição aqui. Que são os vídeos para facilitar a vida de vocês aí em estudar e aprender um pouco mais sobre a bolsa. Sobre a análise gráfica aí, sem, sem uso de indicadores nenhum. Não uso de indicadores nenhum. E tem todo um caminho aí na leitura aí de, dessa, dessa técnica, né? que é o preço ou se basta, né? Então, se a gente entender bem aí como funciona o negócio a gente não precisa ver nada, né? A gente perde tempo em querer adivinhar para que lado vai o preço. A gente só usa ali para parâmetros operais, para parâmetros operacionais para melhores negociações. E com isso a gente consegue tomar as melhores decisões e para estar tá operando, tá? seja bem-vindo ao canal, vocês novos aí é, para abrir conta em corretores e tudo mais, tá, no, tá os links na descrição tem lá também pessoal que queria operar fora na Estados Unidos também agora tá lá no no Forex lá é só entrar lá também você consegue trabalhar lá entra lá e você vai se virar legal tá tudo bem fácil aí na, na descrição para vocês usarem tá hoje o mercado aqui bem legal né para quem gosta de consolidação, só que bem demorado, né? Bem legal e bem demorado, tá? Já deu oportunidades aqui logo na abertura, tá? Deu oportunidades logo na abertura aqui, então a gente fez trades já bem rápido, ele ficou bem volátil aqui, na Compra e venda, tá? E já dando para bater nossas metas, tá? Lógico que tudo tem que ser bem calculado aqui, senão você não consegue fazer metas, né? Não consegue fazer o dinheiro, a gente pensa no dinheiro, não pensa muito no Fazer a operação melhor do mundo. tá Mas a gente pegou essa operação aqui, ó. Esse rompimento aqui a gente pegou. tá Tava, Estávamos vendidos nesse ponto aqui. Estávamos pensando em venda. tá Venda, venda. Só pensando em venda, fazendo trade, venda, venda. Aqui deu uma porradona, né? Deu para pegar legal também. E só pensando em venda. Toda vez que ele batia que a gente pensava em venda. Até o momento que aqui a gente já fez a reversão do movimento. E eu pedi pro pessoal, aguardo um pouquinho mais, aguardo um pouquinho mais pra gente pegar a última pancada. Foi aonde ele foi embora. E também aqui essa decisão aqui, nesse ponto aqui, de não fazer compras. Onde todo mundo pensa em comprar topo aqui, não faça as compras. Foi aonde ele deu a porrada e não voltou mais. Tá? Volta, volta, busca o suportezinho ali, não volta mais. Ele acabou voltando também no, no ponto que a gente tinha mencionado lá só que é muito demorado né ele vai a você no, no, no calor da emoção sempre iniciante no na emoção ele pega o fim do movimento aí fica preso na operação no susto to toma a decisão de tomar o Stop e acaba no fim do dia se atrapalhando isso quando não se atrapalha fazendo médio contrário aqui tá uma pena aí que iniciantes é Relutam é estudar um pouquinho, o mínimo, né? É o mínimo. Você não precisa estudar muito, você tem que ter o um, um mínimo de conhecimento aí para tomar as decisões, tá? É, para ser uma forma, para ter uma forma lucrativa de, de trade, né? Mas tem que estudar, tem que olhar um pouco o gráfico. Isso aí não vai cair do, do nada assim na tua mão o dinheiro, infelizmente. É... Isso é, não vou falar que é difícil, porque tem muita gente que é empenhada, estuda e já consegue. E, e se dedica, né? Mas tem gente que acha que tem que estudar muita coisa e acaba se enrolando tudo no, nos estudos aí e não consegue tirar resultado de nada tá? e, não, e Não muda, né? Fica naquela mesma um tempão. Tá, outra, outra coisa hoje aí, o Maradona, né? Hoje o Maradona. É, notícia que o Maradona morreu, né? Sofreu uma parada cardiorrespiratória e morreu. Tá. Esse é um um dia, um dia bem triste aí na Argentina né pessoal mas é um dia para lembrar desse cara aí que é um que é um cara que teve muito sucesso muito controverso, muito sucesso mas tem o brilho dele beleza vamos dar uma olhada aqui no no o que, que a gente tem aqui pro, pro índice amanhã o índice amanhã aqui seguinte situação aqui claramente ele pode Dar uma puxada nesse ponto aqui, tá? Trabalhar aqui, ficar consolidado nesse ponto. Ele pode romper já esse ponto aqui, ó. Dar uma testada aqui. E a gente vem buscar a alta aqui. Pode fazer isso aí. Tá? Nesse ponto que pode segurar um pouco. Pode segurar e voltar a fazer pullback aqui. Pode. Tá? Às vezes ele vem aqui, faz um pullback, aqui nesse ponto aqui. Ou até mais provável de fazer um pullback nessa região aqui e depois voltar a buscar alto pode fazer isso aí se ele romper esse fundo aqui ó se ele romper aqui ó testar aqui não conseguir ultrapassar esse ponto aqui não conseguir ultrapassar esse ponto romper esse fundo aqui estão um preço aqui que pode vir trabalhar aqui para baixo aqui tá pode vir trabalhar aqui para baixo aqui e a gente vem com ele Tá? aí ele pode ir lá, abrir lá e vir, testar para baixo aqui, pode, pode, ó. Tem, são essas possibilidades aí, tá pessoal, são essas possibilidades que a gente tem aí, tá bom, pode ser que nesse rompimento ele volta a testar, a gente anda com o preço pessoal, aqui nesse, nessa região aqui é uma região de consolidação, né e a gente vai esperar nesse ponto para baixo, as, esperando vendas, nesse ponto para cima esperando as compras aqui, tá aí seguindo o preço aí e ele nesse, nessa tomada de decisão aí nesse rompimento ou não da linha de tendência a gente tem nossas nossa força aí para de acordo com com se ele sair dessa consolidação aí a gente tem as extremidades aqui para estar tá buscando vamos dar uma olhada na no dólar aqui o dólar aqui pessoal quem acompanhou ontem os estudos a gente tinha uma venda aqui, né? Falei pro pessoal que tinha uma venda para vir buscar esse ponto aqui hoje. Tá? Quem trabalhou aqui nessa região aqui, ó. Conseguiu fazer a, a venda legal aí. Tá? Quem trabalhou aí, entendeu aí. A gente do início aqui, a gente pegou uma venda no 91. Até esse ponto. Tá? Falou desse pullback aqui, na né? A possibilidade dele voltar no, no 75. Né? Ou aqui só segurar no 71. Ele segurou no 71 e novamente... Voltou, deu o nosso bad boyzinho aqui e foi embora. Aí tá, foi embora aqui. É, alvo foi o, 20, é o 26, né? O alvo do 26. Cara, muita gente segurou esse trade todo aí até o final do dia. Quem segurou aí do, do ponto de entrada nosso aqui até o fim do dia, acabou pegando 61 pontos. Quem pegou esse ponto em duas etapas, que, que eu teve bastante gente pegou em duas etapas, pegou 39 39, mais o um rompimento aqui, né? 39, mais 30 pontos, 69 pontos. E já saiu fora aqui, né? Até as 11 horas aí, quase 11 e meia, já estava fora do mercado. E beleza, que fez o um pullback e tal. E aqui no final do dia ele ficou andando aí de lado. Já é difícil da pessoa operar, entrar em qualquer lugar. Então a gente prefere entrar em lugares específicos. A gente treina mesmo essa, esses alvos maiores para que as pessoas ganhem tranquilidade no começo depois você com um pedacinho do mercado aqui você vai entender e, e vai matar matar sua suas metas aí não precisa nem ficar o dia inteiro no mercado tá bom pessoal amanhã o que, que a gente pode ter aqui para essa movimentação aqui desse mercado aqui O mercado pode ficar nessa lento ainda né ele pode ficar lento ou ele pode ficar trabalhando aqui, ó, de forma a, a ficar lenta aqui nessa região aqui, voltando aqui nesse ponto, tá? Trabalhando aqui, tá? E voltando de novo nesse, nessa região aqui, movimento fraco, ah, tá? pode fazer isso aí. Ele pode chegar nesse ponto aqui, ó, voltar a testar esse ponto aqui, ou até mesmo testar esse ponto romper esse fundo e vir rápido até essa região aqui, tá? É uma das uma das os pontos que a gente pode ter aqui. Ele pode vir aqui sim, descer de uma vez, né? Descer de uma vez, aqui ficar um tempão devagarzinho aqui, voltar forte aqui, ó. Voltar forte aqui para esse ponto aqui. Tá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Segunda vem aqui, trabalha nessa região aqui, tá? Trabalha nessa região aqui e pode ir um pouco até mais abaixo ali tá aqui ó para ficar mais claro os pontos tá para ficar mais claro os pontos ele faz isso aqui ó ele pode se ele romper né se ele conseguir romper aí, né que é um ponto de correção ele vem aqui ó trabalha aqui trabalha aqui volta aqui e tal aí ele vem de uma vem forte aqui ó de novo tá Fazendo correção, tá aqui. Lógico, nesses pontos aqui, ele dá uma segurada. Aqui vai dá uma segurada e chega lá. Tá, eu só tô passando a forma linear aí do, do movimento para facilitar a visualização. Aqui ele segura legal, aqui e aqui, tá bom, pessoal? Mais ou menos isso aí que a gente tem. Se ele se manter na tendência aqui na baixa, que a gente vai com ele, tá? Se ele se manter na baixa, a gente vem buscar o fundo aqui. Tá, se ele se mantém aqui ó trabalhar aqui nessa região tá, segurar aqui a gente a gente vai buscar o fundo aqui ok é isso aí pessoal vamos para cima vamos estudar vamos ganhar dinheiro todos os dias é a db3ww3.combr presencial São Paulo pessoal agora é últimas vagas não tem mais é, não vai ter muito mais chance aí quem quiser participar aí é o último do, do ano aí Tá normal, né? São Paulo tá normal A galera tava pedindo aí O a galera que foi de fora do, do anterior aí E... A gente conseguiu um lugar maior Só que assim, a gente tá naquele negócio De restrição, né? De acordo com os protocolos pedem, né? Então a gente fica Separado, fica longe e tal E... Fica todo mundo na paz ali Fica todo mundo na segurança Né, pessoal? Então, Presencial São Paulo é começo de dezembro, é o último. Talvez depois que, se depois virar o, o Réveillon e para frente tiver lockdown, essas coisas, é, vai, vamos ter também outro ano sem, sem treinamento, sem nada. Então, quem quiser aproveitar, é, é, talvez seja a última chance, é isso até do ano que vem. Tá bom? Tamo junto e até a próxima pessoal. Valeu!